Olá gente, eu sou o Lucério Gomes fazendo mais um vídeo para o canal Lucério Santos. Hoje o vídeo está composto de muita coisa boa, tá certo? Logo após a vinheta a gente vai mostrar tudo em detalhes para vocês. Muito bem gente, passado a vinheta, vamos para os nossos detalhes aqui, tá certo? Das nossas coisas. Primeiro, vou começar por o kit afiação. Gente, esse kit afiação, quem quiser comprar ele sem comprar nenhuma faca, tá certo? Vai pagar R$150 nele, mais o frete. Mas se você comprar uma faca, você vai pagar R$120 e o frete vai ser um frete só, o frete da faca. Então a gente não vai colocar mais um frete por causa do estroque, do kit de afiar, tá certo? Aqui vai ser que nem aquele negócio lá, bota no carrinho, né, e tal. Então você pode fazer um pacote lá. Deixa eu botar o kit de afiar aqui. Gente, se desculpar, não vale para muita gente, né? Mas vamos falar. Essas duas peças aqui era para ter sido sorteado na live de sexta-feira, tá certo? Mas a gente teve tanto trabalho, que não deu pra gente fazer, tá certo? O trabalho não foi até o horário, mas a gente ficou muito exausto, tá certo? Muita coisa pra fazer, então não deu pra gente entrar ao vivo aí pra fazer o sorteio pra vocês. Mas na próxima sexta a gente vai estar fazendo. Então você aproveita nesse vídeo, curte e comenta também pra participar do sorteio dessa faca, tá certo? Como a gente está pedindo para você curtir e comentar, a gente vai botar mais uma peixeira aqui, tá certo? Então lembrando aí que a gente vai colocar mais uma peixeira para o sorteio da próxima live, tá certo? Então vamos, deixa eu ver aqui, tem até computador aqui, ó. Vamos lá, deixa eu ver se eu abro. Gente, nesse vídeo é o vídeo de 31 de agosto. Como não deu pra gente, pra Lucélia imprimir, então ela trouxe aqui e colocou aqui para eu ler para vocês, tá certo? Mandar um abraço aí para os nossos parceiros, que é o Léo da Eletroléo, Casas Barbosa é do meu amigo Fanquito e do Vladimir, e Eletrônica Gêmeos, tá certo? Deixa eu ver aqui, temos o produto novo da Cutelaria, que eu vou já mostrar para você aqui. E a Celinha pediu para mim explicar mais do que todo mundo a respeito de uma faca encomendada e de uma faca que você vai comprar aqui, tá certo? O problema todo, deixa eu buscar a faca aqui. Cadê a faquinha de cabo de alumínio, Sérgio? Vou pegar ela aqui. Pronto, tá aqui. A 56. Gente, essa faca é uma faca para pescoço, tá certo? E ela foi feita com o intuito de ser pego com três dedos. Então a pessoa não adianta reclamar, comprou aqui, eu queria que a minha faca de pescoço comportasse a mão toda. Então não vai ter lógica, gente. Então não vai ter lógica. Então, se você quer comprar uma faca de pescoço que tem o cabo maior que a lâmina, bem maior, então não vai ter problema, a gente vai fazer para você, mas a gente vai avisar que vai ficar muito grande. Então, independente do cabo ser grande ou pequeno, você comprando ela pronta aqui, entrega, então a Lucélia vai passar todos os detalhes para você. Se você quiser que ela meça o cabo aqui, ela vai medir, a lâmina ela vai medir, a espessura ela vai medir, falar tudo para você. Mas isso você, depois que ela chegar, você não pode reclamar, tá certo? Porque é um produto que já tá feito aqui, a gente não pode mudar ele. Então deixa eu colocar essa faca aqui, tá certo? Que aquela faca ali está, vai passar no vídeo também. Gente, sim gente, falar dos nossos produtos, nossos novos produtos, que é a castanha de caju. Na nossa região, a cultura aqui é o caju, não a faca, né? Não, a cultura é o caju, gente. Então o caju e a castanha. Então, uma parte é vendida para fora, o caju com a castanha, e a outra fica por aqui, a castanha, né? Então, agora tem produtores que assam, tá certo? Então, produtores que assam. Tá, e agora nós estamos vendendo o produto da nossa região, que é a castanha de caju assada. A caramelizada, a Celinha mostra aqui para você, ó. Essa daqui que é uma delícia de castanha, tá certo? A natural é quebrada, assada, gente. Essa daqui não é assado na usina, tá certo? É assado na lenha, assado no forno, na lenha, artesanalmente. Aquela que você, quando terminava de quebrar, aí tava lá com a caramelada, não tinha nem como não dizer que não tinha comido alguma, as mãos também muito cheias de azeite. E temos essa daqui que depois de natural, depois de quebrar desse jeito aqui, ela é torrada, ó.
Ela é aquecida no forno, então fica essa delícia também. Muito bom de comer, tá certo? Nós temos esses três produtos, tá certo? E quem assa essa castanha para nós, de frente, as pessoas que organizam lá, é a Karina e o Domingos, tá certo? Um forte abraço para eles, nós fizemos uma parceria aí. E eu creio que vai dar certo, porque eles vão assar o ano inteiro, o tempo inteiro, tá certo? Então eu vou estar passando para vocês. A Lucélia vai estar mandando uma amostra para algum dos clientes aí, para estarem provando, para ver como o produto é bom, tá certo? Então fiquem de olho nos nossos produtos. Provavelmente, possivelmente, aparecerá outros produtos para a gente agregar aqui na cutelaria. Ok? Vamos para as facas, vamos tirar as coisas aqui em cima e vamos falar de facas. Falando agora do material que interessa mesmo aos amantes das facas, principalmente aço carbono, né? Então vamos aqui. Vamos lá. O que foi que a Lucélia colocou aqui? Pronto, tá aqui. Essa faca a gente estava com muito tempo que não vinha, porque ela é a pingente. Deixa eu pegar aqui. Tamanho total. Vamos para o tamanho total da faca, tá certo? Digamos que 9 milímetros, né? 8, 90 e pouco. Ou seja, 8 centímetros, 9 centímetros, né? Aí então a gente vai vir para a lâmina, deixa eu vir para a lâmina. A faca é muito grande, então não dá. Gente, a pessoa até perguntar, será que tem quem queira essa faca? Tem sim, 5,25, né? 2,5 cm de lâmina, tá certo? Então essa daqui é a pingente, gente, a gente já fez, já vendeu muito, gente. É muito difícil de fazer essa faca, gente. Ela passa pelo mesmo processo de uma faca grande, cortar tudo bem direitinho, ir lá fazer o gum, o Lenilson ou então o Samuel furarem aqui os cabos bem direitinho, vai pra têmpera, tá certo? E a gente já mandou fazer um brasão, o brasão, o carimbo, tá certo? Só que não chegou ainda, então essa daqui vai sem o brasão ainda, eu creio que é, tá certo? Então nós temos ela, então ela serve para pescoço, para bolso, é uma faca que você não vai poder reclamar que ela, você vai trabalhar com ela só com três dedos, esses dois dedos aqui pro cabo e essa daqui para você fazer alguma coisa, certo? Vai tirar você de alguma dificuldade aí. Nós temos mais essa para pescoço e essa daqui, que vocês lembrem que eram duas, tá certo? Bem dessas aqui. Uma tatuzinha pequenininha, não é a mais pequena, tá certo? Não é a mini tatu, mas é uma tatuzinha com o brasão do tatu e o brasão da casa da árvore. Aí vem uma faca estilo peixeira, também tática, ou você vai saber muito bem onde usar ela. Ela está polida, tá certo? Está com brasão, cabo em violeta. Então está aqui, ela é a de número 7. A de número 8 e a de número 9 são essas duas de trabalho em peixe, tá certo? A Celinha pediu para mim, para ela colocar no valor de R$80 que a gente estava fazendo ela a R$100, né? Então nós baixamos ela aí. É a 10, 11, aí 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20, 21, se além também acompanhando, 22, 23 e a 24. Gente, essas aqui estão aqui na vez das de 6 polegadas. E nós temos 4 aqui que estão no ponto de viajar. A gente mandou, ou seja, a gente colocou algumas no ponto de viajar porque tem alguns clientes vindo comprar aqui. Então, às vezes o Samuel não está aqui para dar o trato, então a gente tem que chamar ele e tal. Então nós já temos algumas aqui e a gente vendeu até nesse final de semana, né? Então nós viemos até a de número 24. Então você escolhe a sua, pode ser dessas aqui, tá certo? Pode ser dessas, ou então você escolhe aqui do seu jeito. Mas mais uma aqui, por que essa daqui tá distante daquela? Tão bonito, tão parecido do mesmo jeito, gente. Olha aqui a espessura, ó. Essa daqui também é muito trabalhosa de fazer, gente, porque essa daqui é feita só na lixa de cinta, então a gente tem que ter muito cuidado, segurar com outro ferro aqui, tá segurando lá e fazendo. Eu já até mostrei para algumas pessoas aí. Uma mini T, tá certo? Essa mini T é uma faca de bastante apoio, tem o brasão da casa da árvore, é feito em disco de arado, tá certo?
A gente manda fazer a bainhazinha e você usa ela no pescoço. Mais duas mini tatu, 27 a 28. E uma tática aqui, uma faca tática. Tanto você pode levar ela no bolso, como pode levar empendurada ou então desse jeito, tá certo? A de número 30 é também uma faca bastante estilosa. Olha, gente, essa faca ela é leve, muito boa para verdura, peixe, carne, filetar uma carne aí, gente. É muito boa, tá certo? A de número 30 está no valor de 100 reais. Aí nós vamos na de 8. Tem um bocado aqui de 8 polegadas. Então vamos aqui, ó. 31, 32, 33, vamos parar aqui, né, Celinho? Mostrar isso aqui, ó. Gente, isso aqui é digno de mostrar bem em detalhes. A Celinha tá mostrando aí pra você. Eu vou até deitar ela aqui, quando deita ela alumia mais, né, ó. Aí nós vamos pra 34, que é cabo de moira cateada. E nós vamos pra 35, cabo de violeta, 36, 37. Olha, essas daqui são as riscas, são linheiras, né? Linheira ou aprumada. Essa daqui, ó, já tem umas ondas, tá certo? A 38 é marfim. Aí nós vamos ir para 39, 40, 41 e 42. Gente, então, como eu falei para vocês, nós mandamos deixar umas facas à pronta entrega. Eu vou providenciar uma vitrine, não vai ser agora, eu creio que no próximo ano, para nós termos facas o tempo inteiro lá, na pronta entrega mesmo. O cliente chegar, escolher, a gente só embrulhar para viajar. Então, esse plano, esse projeto não é de agora. Então, vamos. 42, aí nós vamos vir para 43, que é uma faca também muito estilosa, muito boa de fazer filé de peixe, de carne, tá certo? Peito de frango, desmontar um frango, né? Deixar no ponto, ir para o fogo, né, Sérgio? Desossar, desmontar ele assim, deixando já o jeito de cortar, né? Cortar, né? Mas então nós vamos ir para de número 44, ó, que também muito estilosa. A 45 também muito estilosa. Celinho botou tudo no valor de 100 aqui. Aí a 46 menor, mas é o valor é 140. Gente, essa daqui é uma língua de chimango. A Celinha tá mostrando para vocês aí como ela é aprumada, tá certo? Ela pega um mosqueado muito bom aqui, tá certo? E é uma faca língua de chimango para você pode usar no churrasco ali para pegar o petisco, botar lá no prato do amigo ou no seu prato mesmo. A 47 é um estilo BK2. A 48 é uma faca bem estilosa também. Olha, gente, o estilo dessa faca mesmo, tá certo? Diferença de um cabo alongado. Isso, exato. Você pode ver, o cabo dela é bem alongado. Para você dar a segunda pegada aqui, ó, cortar alguma coisa, tá certo? A Nikiri, nós temos uma ainda. Aí nós vamos vir para Carambite Reto. Vamos vir para Sangra Bode, Iguana. A Iguana deu uma decolada, não foi, Celinha? Vendemos, sorteamos, damos, vendemos. Temos agora mais aqui feitas novamente. E também que foram vendidas também foram algumas EDC, tá certo, gente? Gente, repetindo para vocês, eu tô repetindo, mas todas as facas EDC que foram vendidas a partir desse lote, as pessoas não quiseram colocar o cabo de madeira, porque tira aquele charme, né? Você vai, enrola o seu paracorde ou cordame aí e fica a faca bem estilosa aí da cor que você quer. Com os dias, você tá enjoado, o cabo tá um pouco sujo, paracorde... Olha, gente, a ponta vem pra cá e você vai trançando ela pra cá. Você vai e troca, tá certo? Troca pro outro. Se você quiser ela polida, ela vai polida. Se você quiser ela com o bruto de forja, ela vai com o bruto de forja. Ah, Lucélio, eu vou querer só o cabo. Eu quero o cabo branco, que é pra não sujar o cordão. Vai o cabo branco, tá certo? Essas duas aqui, gente, pode fazer um quebrador de arame, tá certo? Tá certo? Botar lá pra quebrar o arame. Gente, que tá de novo aqui. Essas três peças são novas aqui. Essa daqui é peixeira, né? Estilo peixeira. Essa daqui também é, mas as duas são a partir de 5 milímetros. Vou só conferir. A Celinha mostra aí a beleza das duas facas. Elas não estão polidas, gente. Deixa eu ver aqui. Elas não estão polidas, tá certo? Estão só lixadas. Olha, quase 6. A outra também dá quase 6. Tá certo? Quase 6, 5,5. Então, são duas facas estilo peixeira com cabo em alumínio.
muito boa essas facas. Elas não são muito leves, também não são muito pesadas. Podem ser conduzidas como faca de pescoço ou então faca de bolso, gente. Você pode mandar fazer a bainhazinha para você colocar ela no bolso, tá certo? Aí essa daqui, gente, é a Penina, tá certo? Essa faca aqui é uma faca cutelo, gente, a Penina. Foi encomendada por o meu amigo Sargento Cerqueira. Tá certo? É de Cacimbim, essa ali? Pernambuco, coisa mais Paraíba. Assim. Paraíba. Então pronto. Gente, ele encomendou ela menor, tá certo? Eu fiz ela menor, mais ou menos aqui assim. Então, continuei fazendo, que ele seguiu o nosso estilo. A gente pode até diminuir a ponta cega aqui, tá certo? E essa faca, a gente pode usar os dois cortes, pode usar esse daqui, ó, e pode também usar esse daqui, aquele corte de picar verdura, né? Você pode usar esse tipo de corte também, tá certo? É uma faca que vai ser bastante vendida. Deixa eu levar minhas coisas, vamos lá. Vamos lá para voando aqui por cima das facas. E vamos vir para outra Penina. Não é aquela Penina que veio para cá, é outra, tá certo, gente? E essa daqui também segue também o mesmo estilo, ó. Você pode fazer as três pegadas. Uma Baby, Spartacus Baby, ó, 7, quase 8, tá certo? 2, 3, 4, vale, meu Deus. 1, 2, 3, 4. Essa daqui é uma faca cutelo, ó, gente. Você pode ver aí, ó, quase 8 também, quase 7, ou seja, milímetro. Aí nós vamos ir para as três verdureiras aqui, ó, 6 milímetros, 5 e pouco, tá certo? E nós vamos vir para essa de pescoço. E em seguida, gente, nós vamos para essa faca aqui, que ela é como se fosse... Essa daí é híbrida mesmo, bem montada, porque ela tem o corpo de faca... depois eu lembro. Tem o corpo dessa faca híbrida, tem o passante aqui para o dedo, que é da Carambite, tá certo? O Carambite ou Carambite, nós como somos do Nordeste, a gente muda o nome das coisas mesmo. Tem esse estilhaçador de vidro, ou então pode ser um quebra-crânio, uma coisa que um perfurador, tá certo? Você pode usar, tanto ela pode ir com ele, como a gente pode tirar. Aí nós vamos para três lambaris. Essas facas têm um charme todo especial, gente. Elas têm 6 e pouco, quase 7, né? E elas têm uma pegada muito boa. Muito boa. Que é essa pegada aqui, muito bem equilibrada ela, tá certo? Uma faca muito boa. Aí a 70 é uma made in Brasil, tá certo? A 71 também é uma híbrida dessa daqui. Você pode ver lá o cabo, né? A gente pode diminuir a ponta, tá certo? Você quem manda. Depois que você comprar, a gente não pode mexer pra cá, nessa lâmina aqui, tá certo? Não pode, porque a gente vai ter que refazer a faca toda de novo. Duas peças para churrasco, olha. Dessa pequena e fina, gente. Estão no valor de R$160. Muito boa essa faca, tá certo? Muito perfurante, muito leve para cortar o churrasco no espeto. Uma estilo lobo-guará. E nós temos aqui uma caiçara, gente. Essa caiçara aqui foi projetada por o mesmo cara, que é o Sargento Cerqueira, o que fez a Penina, tá certo? Então, quando ele fez a primeira Penina, nós estamos fazendo outra para ele. Nós pegamos e fizemos essa. Ela estava guardada há muito tempo. Então, agora a gente colocou ela aqui para vender. Essa daqui é também para incrementar o seu churrasco. Depois de fazer o churrasco todinho, ficou algum sujozinho, passou lá, limpou, passa a esponja, mas você vai cortar o seu churrasco muito bem. Parece também um cutelinho, né? Parece, só que como ela está invertida, né, o ângulo está invertido, então ela não dá para ser cutelo, mas dá para abrir algumas coisas. É muito boa mesmo para carne assada. Mais uma faca tática que nós temos agora também, que estava muito tempo que não vinha. As T's, né? As T's tem um nome aí todo invocado em inglês, que eu não sei falar nem português direito. Uma com o cabo em micarta e a outra com o cabo em alumínio e os pinos em alumínio e os pinos em metal, gente, olha. Toda charmosa ela, tá certo? Uma faca aí para você usar, se você puder conduzir ela, né? Você sabe como usar ela muito bem. Né, certo? Uma faca para perfuração, defesa pessoal,
E saindo da 79, e a 78 e a 79, que são as duas teias, creio eu que essas duas facas serão vendidas logo de início. Aí nós vamos vir para uma carambite reta, vamos vir para uma Spartacus de 6 polegadas, tá certo? Muito possante essa faca. E nós vamos vir para 82, que é também uma Spartacus, e a 83 também, tá certo? Por os valores aí, você sabe que elas são da mesma grossura e tamanho, mas se não for, elas ficam bem pertinho, tá certo? Então, vamos para cá, deixa eu descer ela para cá, para ficar mais espaço aqui. Peixeira, vamos lá. Nós temos o quê? Uma de 8. Aí nós vamos essa daqui para só conferir, só a primeira, ver se vai dar 10 polegadas. Isso, 10 polegadas. E nós vamos, olha, a 85, 86, 87 estilo boi, 88 também estilo pendendo para boi, e nós vamos vir para 89, que é uma de 6 mm de espessura, que ela é mais tendenciosa a ser estilo chefe, mas é uma faca para todo movimento na cozinha ou fora da cozinha. Mais uma carambite reta, e agora a 90, que é uma carambite reta, e a 91 é uma carambite tradicional, tá certo? Você pode... Não, você não tá tirando as facas da bainha hoje, gente. Vocês que forem comprar, vocês podem pedir pra Celinha tirar, mostrar, mandar a foto pra você, que ela vai fazer isso, porque nós temos 135 peças hoje, senão a gente vai ficar com um vídeo aí de uma hora, né? E vídeo de uma hora ninguém gosta de assistir. Então, a 92 é um cutelo, a 93 é uma estilo Guará, eu vou puxar ela aqui, é aquela que eu falei que o cabo é muito bonito, olha, gente, olha, muito bonita essa faca. Aí nós vamos para 94, que é uma faca peça, com seus entre 5 a 6 milímetros, olha, gente, essa faca para tirar um churrasco assado do espeto é show de bola. Aí, falando em espeto, falando em faca, falando em churrasco, nós temos a 95, que é uma língua de chimango. Vou pegar só na ponta dela aqui, ver se eu consigo. Ver se eu consigo, deixa eu ver, não consegui. Então, olha, gente, para a Lucélia filmar ela aí. Então, ela mostra para você, Lucélia, e você percebe que aqui encaixa um mosqueado de primeira, tá certo? Ela vai fazendo cabelo, fazendo barba, mas o objetivo dela não vai ser isso, vai ser cortar carne, churrasco. BK2 nós temos, ou seja, Lobo Guará, estilo Lobo Guará, nós temos essas duas. E estilo híbrida, uma menorzinha que a outra, você pode ver, ó. É, tá certo? Até o valor disso aí, mas dá pra perceber aqui. Aí nós, passando pra de número 100, nós temos mais uma estilo Lobo Guará. Vamos só puxar ele para cá um pouquinho nessa linha. Aí nós temos mais uma. Olha, gente, você pode ver essa daqui, já está com uns dias com a gente. Com a guarda, certo? Uma guarda de 10 mm de espessura. Mosqueada, tá, Celinho? Tá mosqueada, gente. Tá mosqueada com o asinho pingado, né? Eu acho que dá para ver aí. Aí nós vamos vir para uma, duas, três. Aí, gente, essa daqui é boi, essa daqui também é boi. Até 104 é estilo Lobo Guará, tá certo? Não, 104 não, essa daqui já é tendenciosa, é passar para o lado do estilo de faca boi, ó. Um quebra-crânio, passante para o fiel, quase todas elas com passante para o fiel e quebra-crânio. Você sabe que é muito útil, quem usa faca sabe que é muito importante uma faca com quebra-crânio. A pessoa vai para o mato, vai passar um dia ou mais de um dia, não tem que afiar. Ou então você não sabe afiar em qualquer coisa, então você vai ter que começar usando o quebra-crânio e a guarda, quebrar alguma coisa. Porque se você começar a usar algum, você vai cegar a faca e ela não vai cortar mais nada, né? Vai ser só quebrar, né? Chegamos a 106, e nós vamos vir para 107. Gente, a 107 também... É, a 107 também não. A 107 é um cutelo, tá aqui, ó. Você pode ver esse cutelo todo charmoso, pesado, gente, muito bom para cozinha. 108 também, outro cutelo, nesse estilo siberiano, né, que o pessoal, um cara fez um de uma enxada e a gente continua fazendo. Mais uma faca peça, ó. Essa daqui, gente, é a 109, tá certo? As outras ali, a 77 e a 73. Essa daqui é a 109 e essa daqui tem 11 polegadas, tá certo? De lâmina cortante, ó. Tá certo? 11 polegadas.
É uma baita de uma faca para o seu churrasco. E essa daqui tem o quebra-crânio passando para o fiel, que você não vai usar para outra coisa, a não ser para pendurar ela lá perto da sua churrasqueira, ou então perto aí, onde você achar melhor. 110, mais uma híbrida, gente, olha, com seus 10 a 11 milímetros. Aí a 111 é a Tracker, tá certo? A 112 é uma faca estilo caiçara, né, Serinha, que foi projetada para o nosso amigo Sargento Cerqueira. E a 113, 113, 114, 115 e 116 são facas Spartacus 10mm, 10 polegadas. Tem delas aqui que tem 11mm. Se você quiser mais grossa, você diz assim: Celinha, procura aí. Aqui tá mais grossa, porque você vai estar comprando pelo mesmo preço, tá certo? Ainda temos não. Esse daqui não tá com o tempo que foi feito, não. 117. O cutelo foice, que ele tem 3 cortes. Deixa eu mostrar aqui. Celinha vai mostrar esse tipo de corte, que é esse daqui. Esse tipo de corte que é tradicional, você pode usar na mesma, pode cortar. E você pode deixar esse gumo aqui só para você usar ele como se fosse um machadinho, tá certo? Qualquer dia desse eu vou fazer um vídeo na demonstração desse cutelo. Achei uma bolazinha aqui, vou guardar, pode ser de alguma coisa. Então, uma faca boi de 12 polegadas. Uma faca estilo Rambo, duas facas estilo Rambo, a 119 e a 120, tá certo? Com o cabo em micarta, com guarda e com quebra-crânio passando para o fiel. Uma faca, um peixeirão, né, Salim? Um peixeirão que está aqui, tá certo? Muito bonita essa faca. Aí nós vamos vir para três facas, gente, que estão prontas para viajar. Essa daqui é uma faca para churrasco, você pode ver. O cabo é metal, osso e chifre. Aí vem, continua assim. E o pumo é também metal aqui parafusado. Aí a 112 é uma faca peça também, que está no ponto de viajar. Se você quiser ver ela desemplasticada, você, na hora de comprar, você pede a Celinha para fazer isso. Ela não gosta muito, não, estou dizendo aqui, revelando aqui, mas ela depois vai embrulhar de novo para levar, para mandar para você, tá certo? A 124 também, uma faca peça com 12 polegadas, tá certo? Também no ponto de viajar. Esse valor aqui está incluído as bainhas, gente, que estão aqui, que elas estão em cima, tá certo? Aí nós vamos vir para uma faca do Rambo, nós vamos vir para uma faca, para uma Spartacus. Vou só puxar aqui, vou deixar ela em cima aqui, ó, gente, uma 10-10 que está aqui. Aí a 127, gente, é uma faca estilo Leônidas. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui o botão que foi colocado agora, tá certo? Olha, gente, muito show de bola. Feita na mola de fit, né, Celinha? Uhum. Feita na mola de fit. A mola, gente, você já sabe, ou se não souber, vai ficar sabendo agora. É o aço 5160, um dos aços mais usados em fabricação de facas. Nós temos uma boi aqui, que essa boi aqui, quem mandou fazer foi Nivaldo, e a gente continua dizendo que é a boi do Nivaldo. Facão, se você quer um facão porreta mesmo, nós temos esse aqui. Vou até passar as medidas para você, tá certo? De lâmina, nós temos 16,5 polegadas, tá certo? No total, ele é, gente, 22 polegadas, tá certo? Travado. Vou dizer para você aqui a espessura dele, ó. Quase 8, tá certo? 7,77. E é feito na mola de caminhão e aceita um mosqueado aqui do jeito que você quiser. O encosto para a mão aqui, né? Para não machucar a mão aqui. E o cabo são dois pinos em alumínio batido, tá certo? E o corpo do cabo é feito em micarta, produzido por nós. Mais uma aqui do Nivaldo, que está embainhado, ó, cabo verde oliva, segundo um amigo meu, que ele me ajudou lá no vídeo anterior. Mais outro facão, vou puxar esse aqui também e deixar em cima, olha, gente, um facão tipo espada, tá certo? Que você pode também usar no seu churrasco, você que sabe, depois de você comprar a faca, ela é sua.
E nós vamos chegando para o final, terminando aqui com três peças, ou seja, quatro peças muito bonitas. Outra Leônida, tá certo? A 132. Mais uma Leônida. Deixa eu passar para lá, né, Sérgio? Mais uma Leônida. Essa daqui, ó. Tá certo, vou chegar nela. É, mais uma faca aqui que ela está escondida aqui. E essa daqui foi pedida por um cliente. Depois de todo o trabalho feito, ele disse que não queria a faca. Então a gente colocou aqui ela para venda, tá certo? Esse valor aqui que a gente está pedindo. É com a bainha, Celinha? Não, só a faca. A Celinha está dizendo que esse valor é só a faca, tá certo? Então você liga e a gente negocia a bainha. Mais uma Leônidas, deixa eu puxar essa Leônidas para eu deixar em cima também. Olha, gente, a Celinha mostra para você aí como é uma faca show de bola, tá certo? Um facão para você usar no seu sítio aí, para você não usar só aquele daquela marca conhecida, né? Agora, gente, se você... Desculpa, gente. A Celinha não trouxe água hoje, então eu tô tossindo bastante. Aí, gente, olha... Um tanto, cabo, vamos falar logo do cabo, né, Zé? O cabo tem, é uma peça só, as nossas facas são assim, tá certo? Quase todas elas, com quebra-crânio e passante para o fiel dentro do cabo, tá certo? Dentro do cabo. 2, 4 e 5 pinos, dois materiais, todos os dois materiais são micarta, tá certo? O cabo, ele é fino, mas ele tem muito apoio, gente, tá certo? Agora eu vou puxar ele aqui pra você ver. É um tanto, gente. Um tanto, uma maravilha de tanto. É, dá até pra ir pra aquelas lutas lá, né? Mas claro que você não vai. Gente, a gente pode sim fazer um mosqueado nele. Ninguém perguntou, mas se você perguntar por quê? Na maioria das vezes, as facas que a gente faz mosqueado, elas têm ou que ser reta ou então ser o contrário disso aqui. Tá certo? A curva ser o contrário, tá certo? Mas a gente pode sim fazer um mosqueado e ele vai aparecer assim, tá certo? Então é esse tanto, a Lucélia mostra aí pra você. Vamos medir, né, Celinha? Uhum. É bom a gente medir. Vou pegar aqui, enquanto eu pego a trena, gente, vocês observam aí o que a Celinha tá mostrando. Olha aqui, gente. Vamos medir, vamos pro cabo de novo. Começamos no cabo, vamos para o cabo. Da guarda pra cá, pra o final, gente, tem 17 centímetros, ou seja... É um tanto de pegada de uma mão só, tá certo? Isso aí já é fato. Agora nós vamos medir da ponta até aqui a guarda, tá certo? 21 polegadas travadas, 54 centímetros, tá certo? 54 centímetros. Agora nós vamos ver total. 28 polegadas, 71 centímetros. É uma peça para você comprar... usar no seu sítio ou então usar em casa, eu não sei como é que você quer. Você pode comprar ela, a bainha muito bem feita pelo Samuel, né? Deixa eu botar ela aqui para encerrar o vídeo com ele aqui, para vocês verem como é bem funcional, né? A bainha feita pelo Samuel, tá certo? Deixa eu pegar aqui, pode eu querer medir alguma coisa. A bainha feita pelo Samuel, claro, como sempre, tá certo? Muito bem feita, muito bem produzida, tá certo? Costurada e colada, todas as bainhas do Samuel, tá certo? Ou seja, as nossas bainhas. Gente, chegamos ao final, 135 peças, gente. Gente, deixa eu dar um aviso para vocês, que esse aviso é muito importante, tá certo? É sobre o Mercado Livre. Nós temos uma loja lá no Mercado Livre e você pode comprar os nossos produtos lá. Tanto você pode procurar a gente, tá certo? No Mercado Livre, Cutelaria Casa da Árvore, como você pode olhar o nosso material aqui e ir lá pedir pra gente colocar pra você comprar lá. Porque às vezes o cara tem frete grátis, né? Vai ganhar o frete, isso é muito bom, tá certo? Então você pega, olha lá, a faca olhou, eu quero a Caissara. Celinha, eu queria comprar no Mercado Livre, sou cliente lá, tá certo? A Celinha vai colocar lá, você faz a compra e ela já embala e já manda pra vocês. Prestem bem atenção que o produto que a gente está botando lá, nós temos alguns produtos, são produtos pronta entrega, tá certo? Você compra num dia, a gente tem por obrigação de despachar no outro dia, tá certo? Hoje não tem como você não comprar, tá certo? Você comprando, você vai dar direito de você comprar o kit de afiar por R$120, tá certo? Por R$120.
Se você vai dar direito também de você comprar até 1 quilo de castanha, você escolhe a castanha, sem tá certo? Adicional no frete. Sem adicional no frete. Aí você pode comprar 0,5 quilo caramelizada e 0,5 quilo da outra. Então você pode comprar de todas três, 0,5 quilo de cada um ou 1 quilo de cada um, tá certo? Mas, o que se passar de 1 quilo, a gente vai adicionar coisa pouca no seu frete, tá certo? Gente, chegando ao final, queria mostrar aqui o nosso contato, que é o 9228-8110 com o DDD 88. Se você está assistindo esse vídeo e vem na primeira vez, na segunda vez, não se inscreveu ainda, se inscreve para dar força para a gente, porque, gente, é muito importante a sua inscrição e o seu like e até o seu comentário, tá certo? Celaria Casa da Árvore, tá certo? Forte abraço para todos e que Deus abençoe vocês. Tchau, gente!